E aí galera, beleza? Bom, estamos aqui para mais um vídeo para vocês, mais um vídeo aqui de eliminação. E hoje uma eliminação nesse mapa, mano. Bloodbath Buzzer, eu acho que é assim que fala. Beleza, o cara brota com a 12 Biohazard nas minhas costas. E vamos lá, cara, achei essa salinha aqui no começo. E vamos ver o que a gente faz nela. Eu tô de Ghost Shark aqui e a T22 Bush. Nossa, o cara da 12 tá aqui, mano. Meu Deus do céu. Aí vem ele. Cadê, cadê, cadê? Será que ele morreu, mano? Morreu nada. O cara tá aí, mano. Cuidado. O cara ali, ó. Nossa, tá só o pó. Ficou só o pó aquele ali. Come ele aí, mano. Come ele, come ele. Cara aqui, ó. Beleza. Cara ali, ó. Ué, deu a cara e voltou. Tem cara aqui em cima. Boa, matou. Matei o cara da 12. Opa! Alguém deu um tiro de P90 aqui, mano. Cara, eu tô tentando jogar bem safe por causa do cara da 12, mano. Aquela 12 dele é um tiro, já mata. Tá, enquanto não tô vendo nada. E aí, JV Ban? Tem o cara aqui, ó. Ali, ó. Boa, sentou na nade. Salve aí, mano. Que. Nossa, quanta mina, velho. Agora eu vou morrer porque eu avancei, mas tá bom. Cara aqui! Ai, não vi esse cara, mano. Eu escutei ele colocando med. E aí, ZZX? Oxe, o cara tá atacando RPG dentro da base? Se matou dentro da base de RPG? Como assim? Ah, tá todo mundo rushado. Tá, isso aqui não, isso aqui vai ser osso, mano. Os caras tá tudo dentro da base parado, olha aqui, ó. Meu Deus, mano. Ok. Nossa, lag. Beleza. Ah, lag, mano. Fico voltando pra trás, cara. E é o lag do servidor, viu? Sai, mano! Cara ali. Você é louco, esse jogo que a gente gruda em tudo, velho. Outro cara ali, ó. Estourar essas minas logo. Ó, eu vou tirar o fall, vai vir alguém. Boa, cara. Tô vendo tiro em cima, mano. Ó, mid. Beleza. Cara aqui, ó. Ai, tô sem shift. Ó, o lag. Boa, matou. Tá, agora tem que tomar cuidado com as minas aqui, mano. Quase que eu subi e morri na mina, hein. Ah! Morri, quer ver? Ó, o lag. Meu Deus, mano. Aqui o Nelt gravando essa partida. Ah, não entendi. Acho que ele falou algo antes, mas eu não. Não tava lendo. Tô gravando, né? Mas dá até uma dor no coração esse lag, né? Esse jogo aqui é. Não sei por que é tão lagado assim, mano. O cara vindo aqui, ó. Oxi! Ali, ó. Nossa, ele me deu um tiro. Eu acho que ele achou que ia matar. Tá ali em cima. Beleza. Ah, GG. Se for você mesmo, salve, né? Salve aí, mano. É nóis. E se você estiver vendo esse vídeo aqui, é nóis, mano. Muito obrigado. Bora lá. Mano, a gente tá 15-5 ainda. A gente não tá com um frag ruim. O Maninho tá com medo. Ah! Meu Deus, ele sentou na Hornet, cara. Meu Deus, eu falei que era ele. Sou seu fã. Tamo junto, mano. Eu que sou fã de vocês aí, mano. Nossa, tomou na cara. E vamos lá. Na metade da partida ainda, mano. O mapa meio grande, né? Acaba aqui demorando. Oxi! Mano! É. Tô olhando o carinha fazer besteira no respawn e cai uma bomba na minha cabeça. Esse ataque aéreo que ele matou a gente é o. Se não me engano, é o LGB. Esse só cai uma bomba mesmo na cabeça. Ele não fica queimando. Sério? Agora pegou.
Ai, tirei o foco, o cara passou. Tancou, mano. Beleza. Cara aqui, ó. Tá aqui. Come ele, come ele, come ele, come ele. Isso, GG, mano. Assim mesmo. Mano, não. Mano, não o quê? Ah, pô. Ah, mano. Subir aqui não dá, velho. E o cara já tá aqui, ó. Vou lá e vou dar um tecão nele. Ah, mano, o cara atirou na mina. O cara atirou na mina porque eu não pisei nela, velho. Esse cara é tudo off, mano. Início da rodada. Eu não pisei nessa mina aí, mano. Tá explodindo tudo ali, velho. Vai vir alguém, quer ver? Olha lá. Ai. Tá ali, ó. Se eu consigo acertar de. Acho que não. Não vejo nada. Ele tá lá, mano. Podia tentar ir costa, né? Mas aqui eu vou morrer, cara. Olha quanta mina. Ah, mano. O cara coloca. Olha lá, o cara colocou certinho no matinho, tá ligado? Tipo, eu vi as minas na minha frente, mas não vi essa daí, mano. GG. Ah, mano. O jogo seria tão mais legal se não existisse mina, cara. Pra quê? Ah. Não pulou. Olha, me lotou. Faz parte, mano. Mano, esse cara tá. Esse cara é alguma VM, cara. Nossa, olha o lag. Olha lá. Ele é alguma VM, mano. Olha só. É alguém que deixou aí com autoclique, alguma coisa que tá fazendo ele se matar toda hora. O cara nem tá no PC. Sai. Ah, mano. Boa, matou. É, mano, a gente segura o dedo, a mira abre tudo. Eu queria avançar ali, mas é meio impossível, cara. Olha o lag. Olha isso, na moral, velho. Nossa senhora. Vou esperar um HP aqui. Vai dar pra entrar? Ah, me lotou, mano. Cara, passando mal da eliminação, velho. Você é louco. É. Ninguém joga, tipo, com uma arma, uma sniper e uma granada, tá ligado? É. O pessoal usa tudo, menos arma, tá ligado? É mais outras coisas que isso, mano. O cara ali, ó. Errei. Volta, volta, volta. Oxe, como assim, velho? E aqui a gente avança e a gente morre, cara. Tá, tenta. Ai, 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 nossa senhora, que visão. Olha isso aqui, mano. Olha isso. Costa. Mano, você tá maluco, não tem como andar não. Um campo minado. Vou colocar o nome do vídeo aí, Campo Minado. Ó, o lag, ó, travou, voltou. Vejo nada. O cara tá aqui, ó. Morreu. O cara aqui em cima. Essa ele não esperava, né? Tá, ele só fica na escada esperando a gente subir, mano. Vem da cara. Vê se tem a. Ah, tem um cara aqui. Nade. Vai vir, ó. Tá aqui. Rapa de costa. Ai. Ah, embaixo do maninho ali, velho. Olha isso, ninguém consegue fazer um frag realmente bom, tá ligado? Beleza. Boa, cara. 120 a 120, cara. Isso aqui vai. Vamos ver quem vai ganhar, mano.
Será que dá pra entrar aqui? Acho meio impossível, né? O cara aqui, ó. Boa. Cara aqui de 12. Passa alguém, passa alguém. Vem alguém, mano. É, vem alguém que dê pra me matar. Sabe como que não veio ninguém da esquerda ainda? Ah, beleza, costa. Não, não acredito. O cara veio nas minhas costas, mano. Ali é o único lugar que eu esperava que não, viria ninguém, mano. O carinha ali tomou kick. Nossa senhora, o bicho passa voando. Cara aqui, ó. Cara de 12, mano. Mata ele, come ele, come ele. Boa. Nice. Ah, tomei. É, a gente vai perder isso aqui, mano. 26-15, mano. Cê é louco, o frag zoou demais, cara. Mas também, como é que a gente joga? Volta. Cê é louco. É, não dá pra competir também, né? Impossível jogar com um ping desse. Ping 2, mano. Cara, cê é louco. Passamos mal nessa, partida aqui, velho. Cara aqui, mano. Outro aqui. Ah, não. Tomei costa, velho. Olha lá, 12 biohazard. Deu um tiro só, deu 36 de dano, mas mesmo assim eu morri, tá ligado? É, mano. Hoje em dia... Tal da eliminação é assim, mano. Deixa eu ver quanto, a gente matou. Deixa eu ver. 28 e 17. Cara, acho que tá ok. Eu vou postar essa partida aí pra vocês verem. Cara, foi bem complicado, hein? Mas acima de tudo, eu espero que vocês tenham gostado, né? Se você gostou, peço pra estar deixando like. Se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal, né? Pra estar sempre recebendo os vídeos. E é isso. Ah, e se você também quiser ter algum benefício aqui no canal, tem o botão Seja Membro aí embaixo pra vocês darem uma olhada, fechou? E é isso, pessoal. Valeu a todos e até a próxima. Fiquem com Deus.